Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to the Narrow. But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem. All of my Dominicanos right there up on Broadway. Pull me back to that McDonald's. Took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus. Driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my ties. Sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. Nigga, I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I most definitely from. With OG at a Yankee game. Shit, I made the Yankee hat more famous than a Yankee can. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of niggas walking with my click though. Welcome to the melting pot. Corners where we selling rock. Africa been by the shit. Home of the hip hop. Yellow cap, gypsy cap, dollar cap, holla back. For foreigners, it ain't fair. They act like they forgot how to act. 8 million stories out there in the naked city. It's a pity half of y'all won't make it. Me, I got a plug special ed, I got it made. If Jesus paying LeBron, I'm paying Dwayne Wade. 3 dice CeeLo, 3 card Marley. Labor Day parade, rest in peace Bob Marley. Statue of Liberty, long live the World Trade. Long live the King, yo, I'm from the Empire State. That's blinding. Girls need blinders so they could step out of bounds quick. The sidelines is lined with casualties who sip the life casually, then gradually become worse. Don't fight the apple, Eve. Caught up in the in crowd. Now you're in style, and in the winter gets cold. In vogue with your skin out. City of sin, it's a pity on a whim. Good girls going bad, the city's filled with them. Mommy took a bus trip, now she got a bust out. Everybody ride her, just like a bus route. Hail Mary to the city, you're a virgin. And Jesus can't save you, life starts when the church in. Came here for school, graduated to the highlight. Ball players, rap stars, addicted to the limelight. Empty in May, got you feeling like a champion. The city never sleeps, better slip you an ambient. City.
Então, guria, Carol, tô te mandando um feliz aniversário aqui da Itália, da praia. Que você esteja um dia muito feliz, muita saúde, saudades, um beijo. Happy birthday to you, happy birthday to Carmen, happy birthday to you. Happy birthday. Congratulations. Happy birthday, baby. Queria te desejar muita felicidade, muita saúde, que você continue realizando seus sonhos. Acredito que a grande maioria você já está realizando. Que você tenha muito sucesso, tanto profissionalmente quanto na sua vida amorosa. Que você continue fazendo... Continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é e batalhadora, principalmente, que você, isso todo mundo sabe que você é bastante e que você vai ter um futuro brilhante pela tua frente e acredito que todo mundo acredita que você vai ser uma ótima mãezona. Parabéns por esses 30 anos de vida e, na verdade, a nossa vida apenas está começando, né? Temos muita coisa pela frente. Estamos com saudades aqui, a Dani mandou um beijão também, eu estava com ela, mas não deu tempo de filmar. E um beijo, amiga, tudo de bom, aproveitem a festa. Queria estar aí com vocês. Beijo, tchau, tchau. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Amiga, feliz aniversário, muitas coisas boas pra você, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, que mergulha tanto. Eu amo fazer parte da sua vida por 18 anos. Espero que você tenha um aniversário de 30 maravilhoso, curta muito. Saudade sempre, te amo pra caralho. Beijos. Carol, queria te desejar feliz aniversário, que você seja muito feliz, que dê tudo certo na tua vida, que você é uma pessoa iluminada. As coisas já deram certo para você e vão continuar dando. E quero dizer também que não dói fazer 30 anos. Fique tranquila. Um beijo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Carol. Happy birthday to you. I wish her a sad birthday to you! Oi, filha. Parabéns, felicidades. Muitos anos de vida. 30, né? Puxa, e 7 anos que você tá em Nova York, né, filhinha? Muita saudade, filha. Mas, enfim, você resolveu fazer a vida lá, né? Sucesso pra você. Parabéns, tudo de bom. Papai te ama muito. E daqui uns dias tá te vendo também. Tá aí. Beleza? Tchau. It's your birthday! You have continued to be alive for consecutive years. Well done! Well done for resisting the urge to not be alive. Carry on being alive every year, continually. Carol, eu desejo muitas felicidades para você no teu aniversário. Seja muito feliz, porque eu estou morrendo de saudades de vocês. Um beijo, Rita. Vamos cantar? Peraí, tira tu, só a gente. Só a gente, vamos lá. Hoje vai ser uma festa. Bolo Guaraná, muito doce pra você. É o seu aniversário. Vamos festejar, os amigos receber. Mil felicidades, amor no coração. Que a sua vida seja sempre doce e emoção. Bate, bate palma, que é hora de cantar. Agora todos juntos vamos lá. Vamos lá! Parabéns! Uhul! Uhul! Parabéns! Oi, Carolzinha! Tudo bom? Um beijão, te desejo tudo, tudo que é de bom nessa vida. Que você seja muito feliz e logo você está aqui para matar saudades da gente. E eu te amo muito, muito, muito. Você seja muito feliz. Tudo de bom mesmo. Um beijão.
I wish you nothing but the best. This one's for you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Go shout it. Go shout it. Go shout it. Go shout it. It's your birthday. Go shout it. It's your birthday. Go shout it, it's your birthday.